Entre as sombras da floresta, a raposa avança em silêncio. O vento carrega o perfume das folhas e o eco distante de outros animais. Seus olhos atentos refletem a luz suave do crepúsculo. Cada passo a conduz de volta ao lar. Ao chegar, ela se aproxima da toca com cuidado, ouvindo o som suave dos filhotes. Lá dentro, encontra abrigo, calor e o verdadeiro sentido da vida selvagem, a continuidade da natureza.